Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom dia, tudo sim. Bom dia, pessoal. Bom dia, professor Nelson.
Seu áudio ainda não está saindo para a gente, mas dá para ver que está conectando ainda. Bom dia. Bom dia, João. Bom dia. Consegue me ouvir? Bom dia, professor. Agora sim. Perdão, perdão, gente, perdão mesmo. É, já são 8h30, eu peço desculpa pelo meu atraso, realmente um pequeno atraso da minha parte, o microfone, né, acabou de funcionar, então eu peço desculpa aí pelo atraso. Então, bom dia a todos e a todas, sejam todos e todas bem-vindos, bem-vindas. É, eu e o Arielson, corrija aí se eu estiver falando errado, viu, Arielson, se eu tiver, pode corrigir por gentileza. É Henriers, mas pode me chamar de Henri, professor, se quiser também. É um pouco Henri? mais fácil. Como? Henriers, mas o pessoal me chama de Henri mesmo. Henri? Meu nome é artístico. Tá bom, vamos facilitar nosso trabalho então, tá bom? Então, eu agradeço mais uma vez a participação de todos, especialmente por se tratar da área de macro-sociedade, na qual eu sou líder com a professora Leonor Carvalho, de Portugal, então fico muito feliz aí com a participação de vocês, são as carinhas conhecidas aqui, Messias, João Henrique, prazer, Érico, quando conhecer você, vamos perto daqui, mas não conheço, prazer em conhecê-lo. A gente tinha a organização de apresentação, mas à noite recebemos um outro comunicado de passarmos os vídeos, então para otimizar o tempo, porque a gente não consegue fazer nos 8 minutos, então a gente vai usar os vídeos para garantir o tempo, já estão gravados, nós tivemos o trabalho de gravar. Após a fala de vocês, cada apresentação, a gente já tem 8 minutos mais ou menos aí de debate, tá? Então, de modo geral, vou passar a palavra para vocês contribuírem, depois para o meu colega e depois eu faço as ponderações em cima do trabalho. Meu novo colega, você fica responsável aí, pode iniciar. Acho que é o João Henrique que começa, se eu não estiver enganado. Então, bom trabalho, João Henrique, depois a gente conversa. Obrigado mais uma vez. Professor, só para confirmar, vocês estão vendo a tela aqui do YouTube, do trabalho do João? Sim. Perfeito, então vou soltar. Tá sem som, não tem som para mim. Eu acho que o Henry tem que ficar com o som ligado. O microfone dele tem que ficar aberto. Olá a todos e todas, me chamo João Agora tudo Henrique, sou certo. professor da área da Administração Mercadológica da Universidade Federal do Oeste, aí é o UFOB, e estou aqui para apresentar o trabalho intitulado Proibido para Maiores, a percepção do sacrifício no consumo por pessoas obesas, que é um trabalho oriundo da minha tese de doutorado, que eu desenvolvi na Universidade Federal de Santa Catarina. Inicialmente, eu começo tratando um pouco sobre o consumo e como ele terminou se transformando em uma atividade de manipulação dos signos, isto é, a gente termina utilizando o consumo como uma forma, né, como um elemento necessário para a construção de uma imagem socialmente agradável. Nesse sentido, o corpo ele terminou se transformando num objeto, né, mais belo e valioso objeto, capaz de ser vendido, capaz de se transformar num capital social, num elemento de poder. Dessa forma, então, o corpo, né, a gente terminou moldando dentro da sociedade um padrão universal de beleza. E esse padrão universal de beleza, ele é associado, então, a corpos que são magros e musculosos. O corpo gordo, que é um corpo antônimo desse padrão, ele terminou sendo enxergado como um corpo incapaz, um corpo mole, um corpo inerte. O problema maior é porque a sociedade e o mercado, eles têm uma relação íntima, né, em que um termina influenciando o outro. E aí, tanto a sociedade começa a colocar esse corpo gordo como sendo um corpo à margem, quanto as práticas mercadológicas, elas terminam colocando também esse corpo gordo à margem das suas interações. Dessa forma, a problemática de pesquisa é de que, a partir do consumo, a gente constrói os novos significados sociais e as pessoas terminam se sacrificando, né, ou praticando sacrifícios para a criação do seu eu social. Porém, o corpo gordo, né, as pessoas obesas, elas enfrentam maiores dificuldades de acesso. Assim, a gente chega no objetivo do estudo, que é o de identificar a percepção do sacrifício do consumo a partir das narrativas, né, de pessoas gordas. Na teórica, eu abordo muito sobre o sacrifício do consumo. O primeiro discurso, né, do sacrifício, ele termina sendo abordado por diversas áreas da literatura científica, e por isso, inclusive, que Porto, Schwarz e Turner, 2016, afirmam que não tem como ter uma única concepção, ou um único conceito do que é o sacrifício na ciência. Porém, quando a gente vai para a área do marketing, Gomes, Faria, De Silva, 2017, termina conceituando o sacrifício no consumo como um processo de troca, no qual o indivíduo opta por renunciar a algo que valoriza, seja monetário ou não, visando obter algum benefício de maior importância.
nesse sentido, no tocante, né, do sacrifício no consumo, a gente também tem um estudo de Bichal e outros que estão apontando que o consumidor ele pode se perceber sacrificando-se a partir de cinco dimensões, que são a dimensão funcional, a dimensão emocional, a dimensão social, a dimensão condicional e a dimensão monetária. Então, em relação ao procedimento metodológico da pesquisa, ela é uma pesquisa qualitativa, a partir de um método de história automática, em que foram realizadas entrevistas em profundidade online entre os meses de abril e maio de 2022. A pesquisa contou com 17 participantes, oriundos de cinco estados brasileiros e do Distrito Federal. E é importante destacar que ela teve autorização e aprovação institucional do Comitê de Ética e Pesquisas com Conselhos Humanos da Universidade Federal de Santa Catarina, sobre parecer consubstanciado em número 5.309.715. Em relação à caracterização do sujeito, a gente tem a maioria dos respondentes do sexo feminino, do gênero feminino, com idade entre 20 e 42 anos, de formação de nível superior completo, profissões diversas e, como já falei, de localidades diversas também. Todos os áudios das entrevistas foram transcritos e o material ele foi analisado com base na análise de conteúdo, segundo o Salbem, em 2013. Então, todo o texto ele foi categorizado e codificado. E aí a gente teve no sacrifício do consumo os códigos de percepção do sacrifício do consumo e as dimensões de sacrifício do consumo. E diz respeito aos resultados dos participantes desse estudo. Associaram o sacrifício a renúncias, a dores físicas e emocionais e a abdicação de algo em busca de outro objetivo, nesse caso, a conquista do corpo humano. As renúncias ou abdicações elas foram referentes às práticas de consumo, em que os sujeitos relataram perceber maior sacrifício de consumo de moda e de vestuário. Alguns entrevistados, inclusive, AS8 e AS14, elas falam que acham a roupa difícil, que loja de roupa é uma tortura até hoje, e além disso, também foi identificado, né, que o consumo de vestidos de lingerie também foi citado como muito significativo. Para além da questão da moda, foram relatados momentos de sacrifício anunciados da renúncia e abdicação do consumo alimentício, de lazer, de entretenimento e também dos transportes públicos. Na narrativa de movimentos de sacrifício percebidos no ônibus foram recorrentes, de 2023, e também foram identificados vários relatos de restaurantes, redes de fast food, bares, embalados, além de academias. Todos esses relatos, eles retratam situações onde os indivíduos gordos, eles sentiram dores físicas e emocionais, além também do constrangimento por conta do seu arquétipo corporal. Essa percepção de sacrifício veio, em grande parte, por conta da gordofobia. Dentro do entendimento da gordofobia, os resultados da pesquisa indicaram que a disseminação do discurso social que reforça os estigmas é primeiramente observada nas relações familiares, com destaque das figuras paterna e materna. Foram muitos relatos em que as pessoas, né, desde criança, escutavam que se fosse gorda, não conseguiria ter um relacionamento, que deveria ficar igual à amiga, que era magra, que deveria seguir os passos da prima, que não comia muito, enfim. Para além do ambiente familiar, também foi muito comum encontrar narrativas acerca de episódios de gordofobia nas escolas, ainda durante a infância. Houve também diversos relatos de sacrifícios realizados com influência direta na saúde do indivíduo, que está em busca de alcançar um meta inalcançável, que é o corpo perfeito. Nesse caso, o sacrifício do consumo material da saúde, quase não foram percebidas práticas sacrificiais nas dimensões condicional e financeira, o que se justifica pelo fato de que os produtos dietéticos e de redução corporal, como shakes, cremes redutores, genéricos, entre outros, eles possuem uma facilidade de acesso e uma alta diversidade de ofertas, bem como foram encontrados de gratuito e ou com preços acessíveis, segundo as respostas dos participantes desse estudo. E aí, trazendo um pouco, né, sobre as considerações finais, o objetivo desse estudo foi identificar a percepção do sacrifício do consumo a partir de narrativas de pessoas obesas, então eles trabalham teve, e como resultado, que os consumidores do mundo, eles percebem se realizando sacrifício do consumo de vestuário, lazer, entretenimento, alimentação, transporte, entre outros, além da compreensão da dor e da renúncia. Também, né, foi possível constatar que os participantes desse estudo eles reconhecem que tinham uma pressão social, uma influência dos grupos de referência, especialmente familiares, para a realização dessas práticas artificiais e compreendem as dimensões funcionais, sociais, emocionais, condicionais e monetárias. Também foi observado que os indivíduos gordos relatam práticas artificiais que se enquadram nas cinco dimensões que são apresentadas por Bichal e outros, ou seja, funcional, social, emocional, condicional e monetário. Porém, diferente do proposto por Slice e Costa 2008, os indivíduos gordos eles não consideram o sacrifício financeiro como predominante, tendo sido esse daí observado principalmente no período de escola. Outro ponto importante a ser destacado em relação ao técnico social, aqui denominado como gordofobia, conforme os estudos da literatura. Ela foi principalmente identificada para dois grupos de referência dos sujeitos, principalmente família e escola. Assim, em relação às contribuições, eu não estou falando da contribuição gerencial, que eu identificava os gestores e profissionais, principalmente do marketing, observarem o potencial de demanda reprimida que os indivíduos gordos representam dentro do mercado, que pode ser atendida e explorada, principalmente a partir do direcionamento da representatividade dessas culturas nos espaços publicitários e produtos em diversos segmentos. Além disso, como contribuição social, tendo em vista que escola e família foram vistos como o primeiro estágio, né, da prática de gordofobia, eu evidencio que faz necessário dar formação e instrução familiar, uma vez que foram relatados diversos momentos gordofóbicos, vivenciados especialmente para segurança materna e paterna. Então, quando é gordofobia alimentar, é preciso que os pais tenham cuidado na alimentação dos seus filhos, mas que não pratiquem sob a forma de restrições, ameaças, opressões, pois é preciso criar ambientes saudáveis em que as crianças estabeleçam uma boa relação com a comida e entendam que esse é um ato prazeroso e não traumático. E os pais também precisam repensar a forma como educam seus filhos acerca da compreensão do corpo gordo, mesmo que o seu filho não seja uma criança gorda, para que a criança não replique os discursos preconceituosos e se torne opressores no ambiente escolar.
Por fim, como todo estudo científico, esse também apresenta limitações, sendo essas especialmente relacionadas ao método qualitativo, que não permite generalizações de resultados, e a realização de treinos em formato remoto online, o que pode não ter possibilitado as participantes estabelecerem uma conexão e segurança com a volatilidade da memória. Entretanto, reconhece que, apesar dessas limitações, os dados coletados apresentaram uma boa qualidade de informações, o que proporcionou a realização das análises e discussão com a literatura levantada. Por fim, para futuras pesquisas, sugere-se a possibilidade de analisar o que significa deterioro do consumo de pessoas obesas de forma mais objetiva, a partir de métodos quantitativos capazes de generalizar os resultados apresentados, além também de ser possível promover estudos que relacionem a percepção do sacrifício no consumo com interseccionalidade identitária entre os respondentes, como gênero, sexualidade, raça, faixa etária, entre outros. Sendo assim, encerra a minha apresentação. Muito obrigado a todos pela atenção. Obrigado. Obrigado, João. Obrigado, João. Parabéns. Como eu disse, vou abrir. Se alguém tiver alguém gostaria de complementar alguma coisa para o João contribuir, quem poderia, poderá? R, quer fazer alguma ponderação? Depois eu faço as minhas, se você quiser. Bom dia. Vai passar para os alunos, professor? Vou passar depois eu e o Eric fazendo, que aí mais eu e o Eric teremos mais palavras, mais tempo no final. Pode falar agora, achamos 8 minutos, aí no final eu e o Eric podemos complementar mais. Espero todos vocês no final para a gente fazer um bom debate no final. Pode ficar à vontade, Suzana. Ah, tá. Bom dia. Bom dia. Parabéns, João Henrique, pelo seu trabalho. Eu gostei muito. Eu gosto muito dessa temática do sacrifício no consumo. E não conhecia. Eu passei a conhecer quando eu fui fazer a seleção do mestrado, com o professor Salomão. Eu faço doutorado agora no PROPAD, na Federal em Recife. Mas quando eu fui fazer o mestrado foi quando eu conheci. Ele vai olhar o Lattes, né, dos professores, investigar, e foi que eu descobri esse sacrifício no consumo. E depois eu descobri a professora Mariane também, que ela é do PPGIC, que já é o programa de mestrado de Caruaru, e ela também falava sobre sacrifício no consumo, e eu me apaixonei por essa temática. Inclusive, estou desenvolvendo um artigo sobre sacrifício no consumo, e eu já vou usar, já vou licitar, fique você sabendo, viu, seu João Henrique? Eu gostei muito. Agora, sim, eu fiquei surpresa, porque quando eu estava lendo o nosso trabalho, eu vi que você olhou, né, essas cinco dimensões, né, acredito. E aí tiveram duas que não foi tão identificada, né, nessa parte. E eu fiquei surpresa da questão monetária não ser identificada. Então, primeiro, bom dia a todos mais uma vez. Eu também conheci o sacrifício no consumo a partir de Salomão. Eu fui aluno do PROPAD também, e Mari, inclusive, ela era orientanda também de Salomão, assim como Bianca, assim como Elielson, enfim. E aí, eu conheci o sacrifício no consumo, mas eu não trabalhei no meu mestrado, porque eu fui orientando o professor Vicente. E daí a gente foi para uma outra área que foi sobre o estudo dos corpos, né? Na verdade, a percepção das pessoas acerca dos seus próprios corpos. E principalmente o corpo gordo. Só que depois que eu estava no doutorado lá na UFSC, aí eu comecei a tentar entender um pouco melhor que essa questão da percepção, né, da gente, dos próprios corpos, e principalmente do corpo gordo, ela perpassa por essa questão do sacrifício, principalmente do sacrifício. Eu também achava que um dos maiores sacrifícios que eles fariam, né, que eles faziam, era a questão do sacrifício monetário. Porque na minha dissertação eu vi isso, que eles gastavam muito dinheiro na hora de comprar as roupas. Porém, é só aí que fica o sacrifício monetário. Quando eu estava fazendo as entrevistas, eu comecei a perceber que o que eles gastam, por exemplo, em relação à saúde, não é visto como um sacrifício. O que eles gastam para poder ter acesso ao lazer não é visto como um sacrifício. Então, não entra como sacrifício financeiro. E os outros tipos de sacrifício, principalmente o emocional, ele sim se sobressai a todos os outros. Principalmente a questão da gordofobia, porque, como foi visto, né, dentro de casa e dentro das escolas,
é onde a pessoa mais tem contato com gordofobia, que é onde você tem mais sacrifício emocional. Então, para mim também foi chocante o fato de terminar destoando do que a literatura fala em relação ao sacrifício monetário, mas fez muito sentido em relação a quando a gente pensa na cultura brasileira, de que desde sempre os pais ficam, ah, cuidado para não engordar muito, principalmente com mulheres. Cuidado para não engordar muito, senão ninguém vai lhe querer. Por que você não se espelha em fulana, que é sua prima, que é sua amiga, que é magra? Para de comer, já é o segundo prato. Então, essas falas, elas foram tão replicadas, e principalmente também falando o quanto na infância as crianças, elas levam esse comportamento, essas falas, para dentro das escolas. E isso faz com que o ambiente escolar também fique, também seja, né, identificado como um grande sacrifício emocional que eles fazem, de continuar ali, de continuar indo, mesmo sofrendo bullying, mesmo. Então, foi chocante, por um lado, porque eu não esperava, mas, assim, fez muito sentido depois que eu entendi. E sacrifício médico, sacrifício na saúde também, emocional, no sentido de que você vai se consultar com o médico, ele nem olha, nem quer saber qual é o seu problema. Você está com uma dor no braço, ele vai dizer que é por causa do seu peso. Você está com uma dor no pé, ele vai dizer que é por causa do seu peso. Ele não vai fazer um diagnóstico mais preciso, ele não vai fazer uma consulta de fato em você, ele só vai lhe julgar pelo seu peso. Então, o emocional, de fato, fez muito sentido, né? Depois que a gente se debruça sobre, a gente entende que faz muito sentido por causa da cultura que a gente tem. E o monetário, ele termina sendo, eles terminam gastando, mas não chega a ser um sacrifício que eles identificam, que eles colocam, que eles externam, entende? Entendi. Assim, você falando agora ficou muito mais claro, né? Acho que também por conta que tem o um limite lá, né, de escritores, e mais coisas assim. Mas assim, se eu puder contribuir com alguma coisa, o que eu digo é isso: é você realmente colocar isso que você falou agora, explicando mais que o financeiro vai só até o monet, até a questão de roupas e tal. Explicar realmente mais o que está nas entrelinhas, essa parte aí que você realmente ficou surpreso. Isso é muito bom em pesquisas assim qualitativas, você colocar aquilo que você esperava, mas só que não aconteceu. Aquilo que lhe surpreendeu, aquilo que faltou. É muito bom quando isso é posto, né, nessas pesquisas assim. Então, se puder contribuir de alguma forma, a sugestão que eu dou é isso, né? Você, que você falou aí, ficou um argumento muito mais fundamentado e escreveu isso. E parabéns mais uma vez. Obrigado. Obrigado, Suzano. Messias, ficou bem curtinho. Você começa, depois você complementa, pode ser? Perfeito. É só uma observação. Tentar ser rápido. João, parabéns pelo trabalho. É interessante, eu me vejo um pouquinho nesse trabalho, porque eu fico ali em trânsito, geralmente, né? Às vezes emagreço, às vezes engordo, enfim. Uma coisa que eu achei interessante, talvez, de se colocar na parte metodológica, é sobre o perfil do pessoal que foram teus sujeitos, né? Porque, assim, tem uma descrição aqui. Mas eu acho que talvez se tu colocasse, por exemplo, o quanto essa pessoa pesa, não sei, né? E talvez trazer também um pouquinho da percepção dela em relação a essa questão do peso. Porque às vezes, entre essa sacrifício e bem-estar, a percepção de bem-estar talvez possa ter alguma interferência, inclusive, na forma de como que a pessoa perceba o sacrifício, né? Porque hoje temos, inclusive, eu acho que eu estourei o tempo, mas só para terminar. Tem, né, a percepção, a ideia de que a própria pessoa que é gorda, ela se sente bem e defende, né? Inclusive tem alguns defensores do corpo gordo como algo interessante, né? A beleza do corpo gordo e assim por diante. Então, não sei, talvez para um trabalho futuro fazer uma relação entre a percepção de bem-estar e de sacrifício, eu acho que talvez tenha um bom caminho para ti. Obrigado, Messias. Henrique, fica à vontade. Posso falar rapidinho? É só assim, em relação aos Deixa entrevistados, para o ele. final, Walter. Deixa para o final que a gente faz o debate mais aprofundado, por favor, senão a gente vai atrasar tudo. Eu quero justamente terminar no final. Obrigado.
Olá, tudo bem? Meu nome é Antônio Messias, vou apresentar para vocês este intitulado Análise das Condições Necessárias, Possibilidades e Guia para Uso da NCA em Análises de Marketing e Bem-Estar Financeiro. Esse texto tem autoria minha, do Antônio Messias Odivino, e da professora Rita de Cássio Faria Pereira. Nós pertencemos ao PPGA da UFPB. Inicialmente, com aspectos introdutórios, a gente tem que, para a mensuração, ou para análise ou descrição, enfim, de diversos fenômenos, nós temos uma ampla gama de metodologias. E, numa perspectiva quantitativa, existem várias que vão da modelagem, dos estudos experimentais, e que são amplamente utilizadas, né? E recentemente surge nesse cenário uma possibilidade de utilização na NCA, né? Que é a análise das condições necessárias. E fazendo uma observação dessa possibilidade de utilização, observamos talvez a oportunidade de utilização dentro da nossa área de estudo, que é o marketing e o bem-estar financeiro. Então, decidimos estruturar um trabalho com o objetivo de apresentar a análise das condições necessárias e também as possibilidades da utilização desse método como possibilidade de mensuração do bem-estar financeiro do consumidor, numa perspectiva de marketing. Então, inicialmente, a gente tem algumas considerações mais gerais sobre a NCA, que ela é basicamente baseada na lógica causal da necessidade. Então, se a gente pudesse, de uma maneira bem simples, sintetizar da discussão do bem-estar, ou melhor, da NCA nessa perspectiva, seria na frase: se um objeto não existe, outro objeto não funcionará. Então, se não tem, funciona. Então, fazendo aí um comparativo da lógica da necessidade com a lógica aditiva, a gente tem algumas características, né? Como, por exemplo, na lógica da necessidade, existem condições que são necessárias, mas não são suficientes. É observada a ausência de resultado e esse resultado que é ausente não pode ser compensado. Na lógica aditiva, nós temos fatores que são contribuintes, né? A presença de resultado e também esse fator que talvez chegue a apresentar ausente pode ser compensado por outro. Nesse sentido, a NCA vai buscar fazer um paralelo entre um fenômeno e para que esse fenômeno exista, vai ter necessariamente que haver a presença no fenômeno anterior. Então, fazendo alusão para as variáveis, né, para que uma variável possa acontecer, a outra necessariamente está presente. Nesse sentido, existem alguns procedimentos que são necessários para que uma NCA seja conduzida, né? Inicialmente, a gente tem um processo, né, para que uma pesquisa seja feita, não necessariamente das outras, mas nesse sentido, a gente vai ter que pensar em uma estruturação de uma pesquisa que leve à lógica da necessidade como um fator principal para que ela seja realizada, né? Então, no primeiro momento, é estipulada uma introdução, onde é apresentado um problema de pesquisa e também o desenvolvimento desse problema, né? Então, nesse momento, é estruturado uma hipótese e essa hipótese tem que levar em consideração essa lógica da necessidade, né? Então, para que esse estudo seja realizado, é necessário que a gente observe se há, de fato, essa lógica embutida, né? Se existe a necessidade de um determinado fenômeno para que ele possa acontecer. Então, em seguida, é realizada a descrição do método que vai ser utilizado. Nesse sentido, essa descrição deve ser bem construída, né? Deve ser colocado os aspectos, como foi realizado, desde o processo de coleta de dados que segue, também em outra perspectiva parecida com as anteriores, né? A gente vai ter que pensar nos critérios aí de confiabilidade e de validade que são, né, também presentes nos demais métodos. Então, são apresentados em seguida os resultados e, enfim, os resultados são descritos e apresentadas as contribuições, seguindo esses os quatro passos principais para essa apresentação da estruturação do procedimento de produção de uma NCA. Em relação, não especificamente, aos procedimentos de análise, que aqui a gente pôs um arcabouço mais diferente, né, das outras perspectivas, a gente começa inicialmente apresentando os aspectos de validade, de confiabilidade, né, faz-se uma análise de outlier, né, e faz-se uma dispersão visual do gráfico de dispersão. Esse gráfico de dispersão, tá, na necessidade de uma verificação
né, no espaço vazio, né? Então é justamente esse espaço vazio que vai dar aí a noção, ou melhor, vai fazer com que o pesquisador possa avaliar essa relação, né, de necessidade, né, do fenômeno, né? Então, para poder fazer a validação aí e a aceitação das hipóteses que foram estabelecidas inicialmente. Então, nesse aspecto, temos, né, os eixos, né, são quatro eixos, e cada um desses eixos tem uma especificação, né, que pode ser acompanhada mais perto, né, no texto que está por explicar. Com relação ainda a essa perspectiva, né, desse gráfico de dispersão, a gente começa a possibilidade de avaliar esse espaço vazio, estabelecendo aí uma linha de teto. Essa linha vai fazer com que a gente possa avaliar o que dá esse espaço vazio, o que esse espaço pode fazer essa configuração para delinear aí, de fato, os resultados. Também é possível verificar essa perspectiva da necessidade em graus, né, em determinados níveis. E para isso que se estabelece essa perspectiva da tabela de gargalos, né? Então, pode ser que em algum momento não seja necessário aquele fenômeno para que ele possa acontecer, mas em algum dado momento, né, de fato, há exigência para que aquilo ocorra. Então, nós temos, ainda nessa perspectiva de procedimento e análise, um tamanho do efeito, né, que são regras gerais. Então, quando o efeito até 0,0 a 0,1, o efeito é considerado pequeno. Quando o efeito varia de 0,1 a 0,3, é efeito médio. 0,3 a 0,5, esse efeito é considerado grande. E quando o efeito chega até 1, né, no total, o efeito é muito grande. Então, o artigo também traz algumas diretrizes em relação à produção da INSEAC, que deve seguir como guia, né, para pesquisadores brasileiros que têm um interesse, né, em produzir, onde é apresentado a necessidade de apresentação de justificativa teórica, explicar por que o X pode ser necessário para que o X ocorra, as perspectivas de dados, como que o pesquisador deve se comportar em relação a esse processo de coleta, o scatter plot, né, o gráfico de dispersão, como deve ser apresentado, a ceiling line ou linha do teto. Também é explicado algumas características em relação ao como feito, a análise de gargalo também em relação a essa perspectiva, e, por fim, são apresentadas algumas descrições relacionadas a iniciar. O artigo também traz algumas apresentações relacionadas à utilização da iniciar em bem-estar e marketing, né? Não, para cá, eu acho que o tempo é pouco, então não dá para apresentar todos esses textos, mas a gente apresenta vários artigos que são trazidos na literatura utilizando a INCA e todos esses passos que são colocados no guia são apresentados, desde essa perspectiva mais teórica, metodológica, até a apresentação e os resultados especificamente, como, por exemplo, o scatter plot, a ceiling line, a tabela de gargalo, e assim por diante. Com relação às considerações finais, nós temos o seguinte: né, a gente estabeleceu um guia apresentando passo a passo para a construção da INCA, como um método, né, a ser utilizado, apresentou-se os cuidados necessários para a análise dos dados, que começam desde a sua coleta, fez-se uma exemplificação do passo a passo em pesquisas reais, demonstrando a prática da pesquisa, bem como a sua viabilidade, e, por fim, recomenda-se, né, a utilização da INCA para futuras pesquisas em marketing e bem-estar. Diz aqui algumas das nossas referências e agradecemos. Obrigado, Messias. Parabéns. Eu vou fazer meu formato. Quisera complementar como minha fazer para. Eu e o Henrique fica mais para o final. Alguém tem alguma colaboração, contribuição para o Messias? Alguém gosta de contribuir? Pode falar, Henrique. Olá. Claro. Perfeito. Então, eu sou da parte quantitativa também, né? Eu sou mais especializado em experimentos. Achei muito interessante trazer essa nova abordagem metodológica para a área de marketing, que geralmente é muito direcionada para algumas mais já estabilizadas e utilizadas, né? Então, é uma abordagem que tem que enriquecer muito a contribuição ao marketing. E ali na apresentação, e também aqui no texto, eu verifiquei que teve muitas citações de aplicações. E assim, foi maravilhoso na parte de explicar como é feita a metodologia, quais são as linhas de corte, quais são os direcionamentos a serem dados,
quais são principalmente os passos a serem aplicados. Só que, olhando aqui o estudo em si, eu achei que talvez fosse interessante também, além de citar, explicitar de forma bem pedagógica, como um material possível de consulta mesmo para os outros pesquisadores, um exemplo de marketing passo a passo e, sabe, de certa forma expandido. Então, ó, passo um desse estudo foi feito dessa forma e deixar bem um materialzinho, como se fosse um manual de instrução mesmo, sabe? Porque eu entendi na leitura e, enfim, pela apresentação dos exemplos, e eu corri atrás dos artigos citados, porque eu basicamente gosto muito de metodologia, gosto muito da parte quantitativa. Só que eu acho que talvez algumas pessoas possam parar nessa parte e falar: puxa, adorei a metodologia, mas como eu coloco realmente em prática, assim, sabe? Como eu coloco ali no quadro, como eu faço recorte, como eu faço a questão do ponto vazio ali, né, do quadrante vazio. Eu acho que isso tenderia a contribuir ainda mais a deixar um material realmente redondinho para que as pessoas possam ler seu trabalho, né, e a partir dali já utilizar como realmente material de consulta para todas as aplicações a iniciar em marketing. Mas assim, tá maravilhoso. Parabéns, eu achei muito legal mesmo. Obrigado, Henrique. João Henrique, acho que ele bateu palmas, parece que ele ia levantar a mão, né, João Henrique? Quer continuar? Não, bati palmas mesmo para parabenizá-lo Maravilha. pelo trabalho. Suzane, tem companhia? Sim, quero dar parabéns também a Messias, né? Eu conheço o Messias de Congresso da Vida, né, Messias? Eu quero falar um pouco também dessa fala de sabe, é assim que eu tô me sentindo um pouco privilegiada, sabe? Porque ontem eu e o Messias, a gente já participou da sessão SAFES, aí tanto o meu artigo como o dele, a gente já tá sabendo, né? E uma das professoras de ontem, Henri, ela falou, destacou isso, não foi, Messias? Dessa contribuição para o marketing, para ser mais destacada. Então, tá muito consonante com o que você tá falando. E só para... Eu estou me sentindo muito privilegiada, sabe, das informações, estou compartilhar com vocês que esse trabalho do Messias, ele é oriundo da tese dele. Então, como ele vai usar isso na tese dele, aí uma das professoras da banca pediu para ele fazer esse artigo detalhando esse passo a passo, já que essa metodologia nova para o marketing, como você falou, né? Então, assim, muito interessante e eu super concordei com essa parte que você também falou, que também está de acordo com o que foi discutido ontem. E eu acho que vai contribuir muito com a sua fala, só para você saber, tá, Henrique? E Messias, parabéns, está ótimo o seu trabalho. Tem mais alguém? Então, eu vou aproveitar meu tempozinho e vou falar um pouco. Messias, parabéns. Messias é um parceiro meu aqui há bastante tempo aqui no PPGA, do mestrado, doutorado. Nunca fui orientador do Messias, mas na nossa parceria diária, né? Troca e-mail, mensagem quase toda semana, né, Messias? E a gente é um privilégio tê-lo aqui. Parabéns pelo trabalho, concordo com os colegas, né? Eu não passei da SAP ontem, porque eu estava meio complicado, mas algumas ponderações, né? Então, é um trabalho interessante. Para a área de marketing, eu sou diferente, já sou qualitativo, então para mim todo mundo sabe disso, então fico muito à vontade qualitativo, mas quantitativamente eu faço minhas críticas, né? Aí o primeiro ponto que eu tenho a ponderar é que na tua introdução você apresenta um problema, depois eu vou aprofundar, tá? Não vai dar tempo agora e depois eu continuo, tá? Vou parar aqui e vou continuar depois. Você faz a introdução sobre a problemática, mas não fica claro o problema. Isso, agora, sabendo que se trata da tese, esse problema tem que ficar muito claro. Você apresenta a mensuração do bem-estar financeiro do consumidor e não aprofunda essa discussão na introdução, né? E aí, outro ponto é crucial, eu coloquei até escrevi, é crucial especificar qual aspecto do bem-estar financeiro será investigado e qual é a relevância da iniciar nesse contexto. Por quê? A discussão é interessante como me colocaram. Mas você não faz discussão, evidente, acho, pelo tamanho da discussão do texto, 16 páginas, não dá para você escrever aí o que que significa é mais isso. Por que que eu estou usando essa metodologia e não outra? Há um tipo de comparativo dessa metodologia com outras metodologias. Tá? Então, essa é um diferencial, ninguém disse discute, mas como a academia precisa de informação, eu preciso detalhar esse tipo de coisa, senão essa tem essas características. Uma equação estrutural tem outras características. Então, que isso vem complementar, desculpa, vem complementar no aprimoramento das pesquisas quantitativas e marketing. Então, essa é a grande contribuição do seu trabalho, além do passo a passo. Então, a partir do momento que você mostra o passo a passo e diferenciais entre outras metodologias, outras técnicas, né, outros procedimentos, melhor falando, talvez essa lacuna
da pesquisa ser bastante evidenciada e diferenciada na sua tese e no trabalho. Se você mandar para uma revista que cabe mais 16 páginas, mais caracteres, você pode aprimorar isso, tá bom? Quando você apresenta as hipóteses, depois eu vou continuar, tá? Quando você apresenta as hipóteses, né? Você menciona lá a hipótese X, Y, onde X é tal. No entanto, elas não estão relacionadas a bem-estar financeiro de forma direta. Então, essa ligação tem que estar bem clara. Mais uma vez, eu sei que é um trabalho ainda em construção. Mas como você passou pela Sapiens, eu estou aqui um mini Sapiens aqui também, que eu não pude participar ontem. Então, estou detalhando mais porque é um trabalho interessante, de fôlego. Então, quando você mandar para um periódico, esses detalhes são significativos. Eu estou na introdução ainda. Então, assim, esses detalhes vão fortalecer o trabalho, o passo a passo, o diferenciais da lacuna comparado. Pode fazer até uma tabela na sua orientadora. Eu gosto muito de tabela. A Rita gosta, a minha parceira aqui, gosta muito de tabelas e quadros. Então, isso faz isso. Então, se a Rita é espetacular nisso. Então, quando você colocar isso, a Rita vai agradecer e você sabe disso. Então, esse tipo de informação vai ser muito interessante. Outro ponto, quando eu discuto nas hipóteses, você fala, o artigo menciona o formato necessidade e suficiência para a hipótese tal. Seria interessante discutir as implicações desse formato e justificar as escolhas no formato mais adequado para isso. Por que isso? Por que você trabalha isso? Que a justificativa seria desse sentido, tá bom? Eu continuo depois do. Eu vou continuar depois, tem mais ponderações aqui para você. Mas é o start inicial, ok? Depois você complementa, você fala também. Você fala depois com calma também. Anota aí, você fala depois com calma. Antecipadamente, parabéns, privilégio tê-lo aqui, parabéns mesmo, merecido ir para Sapiens. Eu estou tentando só contribuir mais de forma mais pontual, além dos colegas. Obrigado. Meu nome é Nelson, eu sou de Abreu, eu trabalho no Estado da Paraíba, no CTGA, no CTGI, Instituto Federal de Pernambuco. Minha apresentação aqui, estudo biomédico, professor Marcelo. Está baixo para mim ou só para vocês? Só para mim ou para vocês também está baixo? Desculpa, professor. Está baixo para mim. Não sei. Para vocês está baixo. Você, Messias e Suzano, que eu estou vendo, está baixo ou não? Eu não estou escutando direito. É, eu estou escutando mais baixo que os outros também. Está baixo, Eu acho que mas estão. dá para. Melhorou? Meu nome é Nelson, Rodrigues de Abreu. Eu trabalho na Federal da Paraíba, no PPGA e no PPGIC da Federal de Pernambuco. Minha apresentação aqui, sobre o biomédico, vai ser sobre o mapeamento da eudaimonia, testar eudaimonia. Um ponto que tem discussão, que é a questão da psicologia positiva e a eudaimonia, onde uma está buscando a satisfação e a eudaimonia está buscando a autorrealização, o crescimento pessoal. No tocante, outro ponto também a ser discutido é em relação ao consumo, né, o consumismo e ao bem-estar do indivíduo. Então, em marketing, há uma premissa muito grande do ter em ser. Então, quando se estuda a perspectiva em relação ao bem-estar social, ou daimônico, é uma perspectiva do ser. Então, significado, ou seja, é um crescimento pessoal para o indivíduo. Nesse contexto, essa biometria vai trabalhar aí especificamente essa preocupação, interligação entre marketing, consumo e o bem-estar do consumidor, né? Para isso, a gente fez, objetivou um mapeamento do bem-estar eudaimônico, né, na base Scopes Web of Science, e do nossa preocupação, alguns questionamentos. Como é que está organizado essa literatura? Que temas são influentes? Que autores são influentes? Que journals são influenciam? E a gente apresenta uma agenda de discussão, né? No referencial teórico, a gente aprofundando um pouco em relação ao conceito de bem-estar, né, essa questão da proposta de vida, o crescimento pessoal, autorrealização, justamente com base nos conceitos de Aristóteles, né, essa proporção da autorrealização. A gente já identificou na revisão essa discrepância entre marketing e o bem-estar, então essa é um pouco explorada, e já aprofundar essa discussão em relação
ao material desenvolvido, né? Um desbalanceamento entre o consumo não positivo, né? As externalidades advindo do consumo em relação ao ser. Ou seja, há muita preocupação com o ter em relação do ser. Do ser. Ter e ser, esse é um diálogo interessante. Isso abre aí uma discussão de agenda para estudo futuro. Há um procedimento metodológico que eu desenvolvi baseado na base Scopus, na SAIS. Tanto na Scopus como na SAIS, eu trabalhei com tópicos e títulos, começando com 592, finalizando na SAIS com 55, na Scopus com 923, finalizando 58. Depois das discrepâncias, ou seja, das repetições, nós ficamos com 64 artigos para análise e discussão. Houve uma preocupação da minha parte em respeitar as leis do Locke, né, a produtividade do autor, a preocupação aí com relação da medida de frequência das palavras-chave, a lei Fichte, e a grande force, aí a produtividade do jogo, como eu apresentarei a seguir. Eu tive a preocupação de não fechar, deixei livre, e aí a gente pode observar que é uma grande preocupação. A produção vai acontecer na WebSize em 2021 e na Scopus em 2022. Então, uma tendência crescente aí da pesquisa em si. No tocante ao artigo mais citado, tem um artigo 2010, de Walter e companhia, com 370 citações, e um que a gente usa bastante, a administração do comportamento consumidor, do Reif, que é um dos autores que a gente usa bastante aí em comportamento, com 111 citações na bibliometria. A rede, o autor mais citado, como eu citei, é o Reif, então ele vai apresentar de forma significativa para a gente. As palavras, os autores colaboram assim, o Reif e Companhia Limitada, você pode ver o destaque do Reif nessa discussão com os autores. As palavras mais concorrentes vai ser o daimonia, bem-estar e felicidade, né, e satisfação. São palavras-chave nessa questão de co-ocorrência. O journal mais citado é o Frontier in Psychology, né, que a gente tem aí. Nós temos a revista PUC, da PUC Minas, da PUC São Paulo, desculpa, apresentando aí também nos journals mais citados. No relação à questão de pesquisa, que eu deixei para falar um pouco mais, é justamente essa preocupação de ter essa agenda preocupada aí com o bem-estar. Então, eu fiz algumas propostas, entre elas, o impacto do na, na no bem-estar, na felicidade subjetiva. Então, a gente tem um campo grande para discutir, Vanessa, né? Então, a gente tem esse campo de pesquisa ainda pouco explorado em ilustração. Apesar de alguns artigos citados, ela não há aprofundamento. A influência da participação voluntária também tem um campo interessante para ser investigado, ou seja, essa atividade contribui para o florescimento ou a felicidade de vida, também há a preocupação aí em aprofundar essa discussão. Aspectos culturais entre países, né, alguns trabalhos, acho que isso pode ser aprofundado, essa discussão em relação a comparação e o que é felicidade entre países, entre cultura, que é um trabalho interessante, né? A espiritualidade também aparece com a necessidade de estudo futuro aprofundar essa discussão e também a diferença de idade, ou seja, idade e fazer um comparativo entre essas idades. Então, são alguns pontos aí para discutir, além do a questão ambiental, né? A influência ambiental na felicidade. Então, são alguns pontos que se pode contribuir no trabalho mesmo. Então, essa preocupação de aprofundar as discussões, ou seja, então, agenda mais próximo, marketing, consumo e bem-estar do indivíduo, dos consumidores. Esse é um ponto interessante de discussão para a gente trabalhar, né? Partindo para as considerações finais, a gente observa o quê? A nossa, respondendo a pergunta. Então, o campo está fragmentado, está assim, não há um. O comportamento consumidor não é dialogado em profundidade em domínio do marketing, né? Especialmente o comportamento consumidor, que poderá e deverá ser aprofundado. Mais publicações fora do campo do manager, ou seja, não há tanto em administração o marketing ou comportamento consumidor. A bibliometria apresentou as organizações,
os entendimentos dos autores, os conceitos significantes para a administração, mostrou os centros de estudos, os principais autores e os principais gaps. Além da crítica, aumentar essa questão do conforto, do bem-estar do consumidor, né? Então, essa é uma preocupação, as influências culturais, uma proposta de agentes de sustentabilidade, cultura, e aí fazer mais impacto em prol do consumidor. Então, de modo geral, essas são as considerações do estudo que vem contribuir aí de forma mais significativa para marketing, e comportamento consumidor. Apresento algumas referências aqui, sempre com profundidade, tá bom? Então, está num artigo bem profundo. Agradeço a atenção de todos vocês. Está aí o contato, meu contato e do meu grupo de pesquisa. Muito obrigado, sucesso para todos. Eu sou suspeito, tenho que ficar calado agora. Já estava contando com os comentários do senhor, professor. Não, tem que fazer uma correção ali. Eu falo que não existe marketing, não existe marketing de comportamento consumidor no tocante ao bem-estar aprofundado. Houve uma falha ali da minha fala no penúltimo slide. Só uma correção aí. Certo, eu posso falar? Professor, né, Nelson, parabéns, seu trabalho. Não tenho uma contribuição assim a fazer, eu tenho uma pergunta, na realidade, que é o seguinte. Quando eu estava olhando o seu trabalho, eu fiquei assim na curiosidade. Eu sei que não era assim o seu objetivo, né? Mas assim, eu fiquei assim na curiosidade de saber se nesses, foi 56, né, o final, né? O senhor analisou ali. Se quando o senhor estava olhando, em cada um desses, se o senhor verificou que, se existia uma unanimidade em relação ao conceito de bem-estar dentro do marketing. Por que eu digo isso? Porque recentemente eu fiz uma revisão sobre energia sustentável. E quando eu estava olhando cada um dos artigos, eu vi que não existia um conceito unificado. Então, tinham pessoas que tratavam energia sustentável igual à energia renovável, e tinham autores que diziam: não, são coisas diferentes. Energia sustentável é algo muito maior, e a energia renovável já está dentro da sustentável. Então, inclusive na agenda, eu coloquei isso, para futuras pesquisas, fazer um conceito unificado de energia sustentável, que não existia um conceito unificado, existia uma confusão. Aí eu fiquei pensando, e eu já vi também outra, acho que é da professora Fernanda Escúcio, acho que ela é de Santa Catarina, que ela fez isso também para experiência no consumo. Porque existem artigos que falam experiência no consumo, experiência do consumo, experiência do consumidor. E tem gente que trata tudo como uma coisa só. Aí ela foi e propôs um conceito unificado. Então eu acho que eu vejo um padrão em revisões. Em verificar se o conceito-chave que está sendo utilizado ali, ele está unânime para aquela área, se existe já, ou se autores meio que colocam definições diferentes e aí dizer, ah, então a gente vai utilizar essa. Aí ficou assim, só na curiosidade de saber se o senhor verificou se existia essa diferença, ah, não. Alguns tratam diferentes, ou se já algo realmente pré-estabelecido ali, bem estabelecido, que já tem ali um conceito unificado para bem-estar nessa perspectiva que o senhor adotou. Não existe. Obrigado pela pergunta, Suzana. Não existe, né? E acho que a primeira fala que eu trago, o Messias e a Ri trabalha muito, há uma preocupação muito com a psicologia positiva, né? Que é a prontidão. Na verdade, a gente está muito preocupado com o bem-estar, que é a autorrealização. Então, há uma divergência. Em administração, a gente não tem. Por isso, o trabalho partiu daí. A gente não tem esse conceito e poucas aplicações em relação ao consumo. E quando eu trago a autorrealização, é nesse sentido do ser. Por isso que eu fiz questão de enfatizar ali a questão do ser e não do ter. Não existe essa preocupação. Como a gente trabalha muito mainstream, é tudo ofertado, oferta do mercado, não existe um conceito, né? Então, e tem muita psicologia. A gente está se apropriando agora, então não vem esse aprofundamento em relação a um conceito. Não existe um conceito. E eu não tive essa preocupação de elevar um conceito. É muito arriscado tentar fechar, propor um conceito fechado. Eu jamais faria isso. Até porque cada um, o que acontece? Cada contexto vai exigir uma demanda de bem-estar, né? Eu estou lendo agora metodologias
feministas negras, eu estou lendo metodologia indígenas, eu estou lendo povos originários, melhor dizer, desculpa, povos originários, eu estou lendo outras metodologias. Então, o meu bem-estar não bate. Então, eu trazer um conceito, eu tô incorrendo em um conceito, uma questão teórica. Eu não posso criar eu não estou preocupado com isso. Os trabalhos não discutem isso. Eu estou discutindo hoje pela disciplina que eu estou fazendo na Federal de Goiás e outros contatos que eu estou tendo com pesquisa qualitativa avançada. Então, essa preocupação do conceito fechado não é minha preocupação hoje. E eu não recomendo nem me orientando fazer isso. Então, não tem. Não existe, nos artigos não existe um conceito fechado. Tá bom? Obrigado, Suzane, Messias. Nada, professor. Obrigada também. Obrigado a você. Posso só dar os parabéns e sair? Não, você se inscreve, você é meu parceiro. Professor, você sabe, né? Eu acompanho essa discussão do senhor em bem-estar eudaimônico, né? Apesar de estar trabalhando com mais a perspectiva da subjetividade, do bem-estar subjetivo, na minha tese. Mas eu achei interessantíssima essa contribuição que o senhor faz a partir da bibliometria. Eu talvez tenha um caminho assim, talvez eu acho que é quase um pedido, né, Suzane, que a gente faz. Ah, acho que seria interessante, seria uma ótima contribuição, talvez uma proposta de framework, alguma coisa assim nesse sentido, né? Até tendo um pesquisador que já é da área, trazendo isso, acho que seria uma excelente contribuição para quem está, né, se aventurando dentro da área de bem-estar eudaimônico. De maneira geral, eu acho que o trabalho está bem definido. Eu talvez se pudesse fazer um pedido, né, em relação ao trabalho, eu acho que só acrescentar um pouquinho algumas questões relacionadas aos procedimentos de coleta, sabe? Em relação ao próprio protocolo, talvez assim tá bem explícito, mas eu acho que se tivesse assim algumas caracterizações de como que o senhor chegou a funilar nesse total, só desculpa pessoal, nesse total final aqui de 64, que tem assim a citação dos que foram duplicados, né, e que foram retirados, que foram 49, mas eu acho que se tivesse assim um delineamento um pouquinho melhor de como que o senhor chegou no final daqui, tipo numa perspectiva de replicação, né, se alguém fosse replicar, acho que seria um ponto que enriqueceria essa parte metodológica. Mas de todo modo, o trabalho está muito bem construído. Eu acho que eu sendo do PPGA e falando isso, parece, né? Mas, enfim, eu acho que está bem estruturado. Acho que seriam esses pedidos, né? Eu acho que essa parte dos conceitos ou de um framework seria, assim, muito interessante para a área, né? Mas, como você falou, não é uma preocupação que você tem agora. Messias, obrigado. E aí, só um detalhe: eu tenho essa bibliometria e eu tenho felicidade subjetiva. Os dois foram aprovados no EMA e o PPGA não pagou minha passagem. Aí eu não fui o EMA, por isso que eu apresentei no semiárido. Eu tenho dois trabalhos. E aí vai reforçando, Suzane, a questão aí de felicidade subjetiva e eudaimonia, tem diferença. Messias, e esse foi um ponto que foi colocado em relação a esse trabalho, em relação ao outro que foi próximo. Então, esse é um plano protocolo que ele foi, esse artigo já foi enviado para o periódico. Então, com essas correções, na verdade, eu enviei depois, eu peguei as ponderações daqui, as ponderações do EMA, né, no Maneira de Panampad, e está no periódico. Mas eu vou aprofundar essa discussão, concordo plenamente. É uma limitação do estudo, sim, os detalhes. Mas eu tenho tudo, 10 páginas escritas. Obrigado. Perfeito. Olá, estou aqui para Olá, estou aqui para apresentar o artigo intitulado Aspectos de Pressões Cognitivas e Morais Altruístas na Intenção de Usar a Energia Solar e a autoria Suzane Santos e Marconi Freitas. O objetivo geral desse estudo é investigar a influência dos aspectos de pressões cognitivas da difusão da inovação e os morais altruístas da ativação da norma sobre a intenção de uso de energia solar.
A intenção dos meios solar é estar relacionada com a disposição de um indivíduo se envolvendo no comportamento de exames de diabetes. A fundamentação teórica dessa pesquisa está baseada na teoria da difusão da regulação, que é uma teoria que vai traduzir aspectos pessoais cognitivos. O autor Rogers, ele vai trazer que existem cinco características. E também está baseada em outra teoria, que vai trazer três elementos que vão estar relacionados a aspectos morais altruístas, que é a teoria da ativação da norma. E os três aspectos são a norma pessoal, sendo funcionado por consequência das consciências das consequências e responsabilidade atribuída, tudo isso impactando na intenção e no comportamento. Então, o modelo proposto é o seguinte: da primeira teoria, existem cinco construtos, mas apenas três se encaixam nesse contexto de energia solar. E na segunda teoria, todos os três elementos serão utilizados. Então, esses elementos eles serão verificados se existe esse impacto com a intensidade de energia solar. Também será feita a integração dessas duas teorias, onde existem hipóteses, como por exemplo a 8, a 9 e a 10. Essas duas teorias elas estão sendo integradas. A metodologia ficou com pessoas maiores de 18 anos, com muita bola de neve. Era necessário 270 respondentes, mas a pesquisa finalizou com 321. Foi feito o survey online, questionários, escala tipo líquido, feito o pré-teste para análise dos dados. Foi feita a qualificação, utilizou-se uma espécie S mínimo e foi feita uma modelagem de equações estruturais. O perfil dos respondentes mostra que a maioria é feminina, é do ensino médio e solteiro. Na análise do modelo de mensuração, os índices estão de acordo com os critérios estabelecidos. Na análise da adequação das escalas de cada construto, tudo foi validado, tanto analisando o alfa como a AVE. Na análise do modelo estrutural, também todos os índices estão dentro dos critérios estabelecidos. A análise das hipóteses. Foi verificado que a 3 e a 4 elas foram negadas, as demais foram suportadas. E que entre a 7 e a 10, apenas a 10 ela foi negada. E as demais foram suportadas, que são as hipóteses indiretas. Aqui está o modelo teórico com eficientes. E uma das questões do questionário era para saber por que as pessoas que tinham intenção ainda não tinham, de fato, o comportamento realizado, comportamento real. E a maioria dos entrevistados, eles falaram, os respondentes, eles falaram que a causa ainda de não consumirem energia solar é devido ao alto custo. Então, foi feita uma análise de intergrupo para verificar se existia relação com a renda e demonstrou significância quando se tratava de consciência das consequências e norma, responsabilidade atribuída e norma pessoal, consciência das consequências e responsabilidade atribuída. Aqui na análise dos testes das hipóteses, verificou-se que uma possível justificativa para a hipótese 1 tem sido aceita. Está relacionada com a visão positiva dos benefícios, uma crença encorajadora desses benefícios, e percebem a energia solar melhor do que a prática que eles faziam da energia anterior. Uma possível justificativa para a hipótese 2 é ser compatível com a sua cultura e trazerem valores existentes e necessidades atuais e experiências passadas. Está de acordo com isso. Para a hipótese 3, uma possível justificativa para ser rejeitada é a heterogeneidade que já existia artigo demonstrando essa fragilidade em relação à observabilidade e também uma possível justificativa de estimular um entre a observação e a ação. Para a hipótese 4, uma possível justificativa para ela ter sido rejeitada é que muitas vezes as pessoas ela têm esse sentimento de obrigação, mas apesar de ter, elas não agem de acordo com esse sentimento de obrigação, principalmente quando existem barreiras. E uma das possíveis barreiras pode ser o alto custo envolvido. A hipótese 5, uma das justificativas para ter sido aceita, é que as pessoas, né, têm consciência das consequências da utilização de energias convencionais e também consciência das consequências do esgotamento do combustível fóssil e aquecimento global. Uma possível justificativa para a hipótese 6 é que as pessoas se sentem responsáveis de forma conjunta com as consequências negativas de energias convencionais e também se sentem responsáveis por garantir qualidade de vida para gerações futuras. Uma possível justificativa para a hipótese 7 é que
essa consciência, né, dessa responsabilidade da hipótese 8, que é o grande achado, é mostrar que a percepção de barreira de benefícios como a economia de energia, investimento e custo-benefício pode superar barreiras como preço, etc. E também o grande achado da hipótese 9 é mostrar que a ausência de risco percebido também pode ser uma grande contribuição para superar barreiras. E a rejeição da décima pode ser a ausência da observabilidade ser uma barreira. Nas considerações, a gente pode trazer que esse lixo deles acresce conforme os nossos análises e aspectos racionais, embora as óticas de consumidor. Alguns elementos aqui nós estamos mostrando que eles influenciaram de forma direta e de forma positiva na intenção. E também destacamos uma grande contribuição relacionando a vantagem relativa à compatibilidade como duas variáveis que podem ser utilizadas para o consumidor ultrapassar barreiras que podem impedir a intenção de usar energia solar. As contribuições. Nós trazemos aqui um estudo inédito nas práticas. Sugerimos que as empresas elas considerem seu portfólio de estratégia de marketing, tanto aspectos pessoais como aspectos morais altruístas em tomada de decisão. E nos aspectos sociais, nós trazemos aí uma reflexão positiva para os consumidores, para que eles busquem melhorar sua forma de consumir energia. Nas limitações, nós trazemos aí o SDR e dificuldade de fazer uma autoavaliação e como sugestões, grupo focal, outra abordagem qualitativa, teorias mercadológicas e investigar também variáveis de contexto e texto. Aqui eu li referências. Obrigada a todos. Parabéns, Suzane. Meu parceiro Marconi, do PPG, que tá na Alemanha, né? Tá na Inglaterra, não sei, fazendo pós-doc. Rapaz chique, tá do Marconi. Alguém quer contribuir com a Suzane? Você quer quanto, Harry? Fica à vontade, depois eu faço umas contribuições. Depois eu abro geral, vai bater um tempinho aí. É com os 20 minutos pra Eu ainda acho que bater. o trabalho metodologicamente muito bom, muito robusto, né? Realmente, na parte quantitativa, ficou muito claro o quanto o estudo e as hipóteses param em pé, né? Porque uma coisa são realmente as contribuições teóricas e até metodológicas no ponto de vista propositivo, mas reiterar ali as hipóteses do ponto de vista quantitativo realmente traz muitas contribuições, né? Mas a minha dúvida, na verdade, até a curiosidade, é como está a demanda de energia solar, e como você falou, de energias alternativas, né, sustentáveis e tudo mais, no Nordeste, porque eu sinto que depois que teve a regulação, aquela nova até tributação, né, que teve no Brasil há algum tempo, eu sinto que deu uma diminuída na demanda aqui no Sudeste. Não posso falar do Sudeste como um todo, né, mas assim, um pouco eu ando pelo estado de São Paulo, eu vejo que tinha realmente um boom, assim, era a energia do momento, financeiramente sempre vai fechar conta e tudo mais. E depois que teve essa alteração na parte de tributação e até regulamentação dessas novas energias, principalmente a solar, eu sinto que deu uma diminuída até em empresas que estavam propondo esse tipo de alternativa, né? Assim, eu lembro que antes disso era muito comum ter até pequenas franquias, muitas pessoas começando com uma segunda renda a fim de realmente formalizar uma empresa. E aí depois que teve essa alteração, eu sinto que diminuiu muito os anúncios, enfim, a implementação, a demanda e até, não sei, talvez indiretamente pela questão financeira, até a aceitação, né? Porque você coloca aqui que um dos aspectos importantes é a questão normativa, né? Então, como a sociedade evolui e quantifica implicitamente, né, a parte de benfeitoria, né? Então, se eu tenho uma energia alternativa, estou contribuindo para o meio ambiente, então vou me sentir melhor e as pessoas vão me ver como uma pessoa que contribui para o bem-estar social, né? E aí eu sinto que talvez a conta não tenha mais fechado nesse sentido. Fala, puxa, eu adoraria contribuir com a sociedade, mas eu não consigo contribuir porque implicaria num custo muito maior para mim, sabe? Então, em diversos estudos eu vejo essa faca de dois gumes, né? O contrabalancear o quanto que a normativa pesa frente ao quanto o custo que isso implica também diretamente nos consumidores. Eu achei muito interessante e eu gostaria até de saber da sua contribuição como especialista da área e também como derivação desse estudo, né? Obrigado, Henrique. Então,
Quando eu estava fazendo essa pesquisa, aí uma das teorias é a teoria de Rogers, da inovação. Aí quando o Rogers ele está falando de inovação, existe a curva, né, desses aspectos da inovação. Aí vai ter lá a primeira porcentagem, que é das pessoas inovadoras, que são aquelas que ninguém está usando, mas eles têm a coragem de meter a cara e usar. Aí depois tem os primeiros adeptos. Então, assim, aqui no Brasil, eu não foquei assim em dividir por regiões ou por estados, eu foquei assim no Brasil. Até porque quando eu fiz a revisão sobre esse assunto, eu vi que muitos artigos eram em países desenvolvidos e poucos em países em desenvolvimento. Aí o Brasil entra em desenvolvimento, aí está contribuindo em acrescentar para essa literatura, né? Mas aí eu foquei no Brasil. Aí eu fui ver onde era que o Brasil se encaixava nessa curva. Aí o Brasil se encaixa nesses primeiros adeptos, que não ultrapassa a porcentagem de 34%. O Brasil está bem menos que isso. Aí por isso que se encaixa essa teoria da inovação, porque se fosse algo que já tivesse, por exemplo, na maioria tardia, aí não se encaixava utilizar essa teoria, entendesse? Aí, como o Brasil, que é um país de desenvolvimento, e está nesses primeiros adeptos, aí a porcentagem está nesses adeptos aqui. Mas eu não foquei assim em ver exatamente como que está cada região. Eu vejo que alguns estados realmente teve uma queda, mas por outro lado, outros não está crescendo muito. Por quê? O que é que está acontecendo? Antes era muito mais caro do que é hoje em dia. Hoje ainda é caro, né? A depender também da sua renda, enfim, vai ser caro. Tipo, para mim é caro. Eu sou uma relis pobre, minha gente. Mas para pessoa, outro tipo de pessoa já não é tanto. E também tem crescido, assim, né, próximo aqui de onde eu moro, muita questão assim de condomínio, construção de condomínio, e muitos condomínios já estão sendo construídos com energia solar, entendeu? Então, tem aumentado essa questão e eu vejo que tem baixado o custo inicial. Porque antigamente, por exemplo, a energia solar utilizavam muitas placas caras. Hoje em dia já tem pesquisas que já mostram que as placas já estão mais baratas, que outras coisas já foram pesquisadas, a matéria-prima já foi modificada, então já diminui no custo, e isso passa para o consumidor, enfim, vários fatores, sabe? Mas apesar de ainda ser caro, mas já diminuiu bastante. E isso aumenta, né, que as pessoas adquiram mais, aumenta a aceitação. Mas assim, realmente eu não consigo te responder em relação ao Nordeste. Eu vou ficar te devendo. Mas muito obrigada pelo questionamento. Tem uma outra questão também, licença. Tem uma outra questão também que é sobre a facilitação do crédito, que hoje em dia também você consegue não somente parcelar em várias vezes, né, para instalar essas placas, mas também consegue dividir a energia que é gerada por aquelas placas. Então, termina facilitando. Eu digo isso porque também vejo aqui no Nordeste, principalmente Pernambuco e Bahia, que são os estados que eu mais frequento, né? Uma explosão dessas placas, da utilização, da colocação e utilização dessas placas, justamente por isso. Porque você consegue não somente, é um investimento caro, mas você consegue dividir a energia que é gerada e a parcela com outras pessoas. Então, isso que está me chamando muita atenção, porque teoricamente o custo inicial, né, a barreira inicial de investimento mesmo das placas e a tecnologia está se barateando, mas eu acho que então talvez seja uma questão regional, porque eu lembro claramente anúncios assim, aproveite antes da nova regulamentação. Então, assim, teve uma demanda muito grande até, sei lá, 31 de dezembro, sabe? Porque a partir dali, teoricamente, teria muito mais tributação, ia trazer muito mais custos até para implementação. Então, assim, era assim, aproveita agora, porque depois vai ficar caro e realmente vai ter essa questão de tributação tanto na aquisição do produto quanto nessa parte de benefício de aproveito minha energia ainda passo para a rede e ganho benefícios nisso. Sim, é perfeito, né? O modelo era muito eficiente. Muito Eu interessante. vou passar. Não, eu vou abrir. Nós temos 20 minutos. Eu vou fazer ponderação de cada um de vocês, mas se não, eu vou deixar você falar.
E aí eu vou marcar 10 minutos para fazer uma exploração dos três trabalhos e aí a gente continua. Messias, você pode falar agora? Aí eu vou marcar 10 minutos aqui, eu estou com o celular aqui marcando o tempo. Aí eu vou falar meus 10 minutos, vou gastar 10 minutos para tentar contribuir nos três. Messias, fica à vontade. Depois eu começo aqui e depois abro novamente. Ah, tá bem, obrigado. Eu ia dizer para a Suzana que eu vou passar esse trabalho dela para o meu cunhado, que ele tem uma empresa de energia solar aqui em Juazeiro do Norte. Então vai ajudar muito. Só tentando responder ao Henry, eu acho que inicialmente, eu acho que aqui no Nordeste teve um boom mais voltado para B2B, né? Negócios, condomínios, empresas. E agora, recentemente, tem focado um pouco mais no residencial. Aí eu acho que o fenômeno é outro, né? Então também tem a questão da companhia de energia, da energia também tá cara, enfim, os comparativos. Professor, eu vou responder aos questionamentos que o senhor fez em relação a Não, um artigo. Oi? deixa eu terminar então. Eu Sim. tenho mais. Eu tenho mais Ah, para ok. você. Ah, Sim? perfeito. Eu vou continuar com o Messias, depois eu volto para o João e depois eu vou para a Suzane. Tá bom? Então, Messias, mais uma vez, parabéns. Parabéns a todos, aliás. Então, Messias, esse é o processo que eu falei aí da última, foi. Ah, um ponto. Você vai discutir, acho que tem mais três pontos para ti, tá? Um ponto que vai discutir, você coloca alguns trabalhos, acho que foi o que o Henrique falou, questão aí de mais trabalhos, e a questão dos gráficos, acho interessante você talvez incluir mais gráficos, se possível, é evidente que é complicado, porque realmente é visual, bem interessante a metodologia, tá bom? Você fala sobre outliers, mas você não faz a discussão sobre isso, a influência disso no resultado do estudo, então é importante você aprofundar o que isso é relevante, tá bom? Eu acho que você apresenta algumas limitações de forma mais superficial. Eu acho que você poderia apresentar como a gente está trabalhando de métodos. Então, assim, a gente já sabe o método de uma do grupo focal, de uma equação, de um análise de discurso, análise de conteúdo. Quais as limitações? Eu acho que ficaram tímidos. Vou usar o termo tímido aqui para não afrontar ninguém, pelo amor de Deus. Eu acho que ficaram tímidas as limitações do estudo pela relevância dele. Então, acho que você poderia aprofundar um pouquinho. E talvez apresentar essa comparação que pedi, talvez lá no final, um quadro, alguma coisa, desse trabalho. Eu acho que isso vai ser prático, o seu trabalho vai ser prático, né? Você vai fazer um caso, né? Não vai? Não usar sua tese. Aí depois você pode responder. Mas é a questão prática depois do campo, que acho que você pode trazer mais detalhe. Talvez na questão das suas relações finais. Eu acho que as suas relações ficaram genéricas, né? Poder aprofundar, explicar mais um pouquinho a questão das implicações gerenciais, né? Então, qual é a contribuição de forma efetiva, né? E explicar também de forma mais detalhada como é que ela é comparada com outras metodologias, e explicar como ela pode complementar outras abordagens. Além de você comparar, como ela pode complementar. Talvez ela não seja a principal, espero que seja a principal, mas se ela não for, como é que ela poderia ser complementada? Tá bom? Então, esse é o ponto aí para você refletir depois, tá bom? Você responde depois, tá bom? Eu vou passar aqui anotando aí que depois eu abro para você falar e eu vou falar com o João agora, que aí eu fico o tempo livre para responder. Então, são essas ponderações mais gerais, mas de modo geral, excelente, muito bom. Eu acho que você tem uma bela tese aí na mão, diga-se passagem. Você e sua parceira, como sempre. João, parabéns. João é outro parceiro de longas datas, já fizemos live junto, é um grande parceiro, um grande amigo. Mesmo a gente não se conhece pessoalmente, mas é um cara que eu já tô, sei lá, 5 anos, 4 anos, né, conversando com o João direto, e a gente não se conhece. E aí, lamentavelmente, ano passado, um evento, esse ano também, contexto, separação e outros quesitos aí que não cabe o momento, mas que a gente vai se encontrar com certeza. Nós somos pertinho aqui, Recife, aqui na estrada, e não se encontra, tá bom? João, parabéns, sucesso, meu amigo. Privilégio estar com você. Ah, eu estou orientando a Janaína, que te adoro, o pessoal lá de Santa Catarina te adora. Então, parabéns, você é um ser humano bem. Jéssica, Bianca, Bianca, Bruno, então você tem parceiros aí extraordinários. Tá bom? Ah, então, vamos lá. Você fala um ponto interessante, né? A questão obesidade e saúde. No artigo, você tenta distanciar um pouco essa questão da saúde, né? Afirmando que não se destina à apologia à obesidade, à se preocupação com a comparação. Não, mas a obesidade já é reconhecida como uma doença. Eu acho que você não consegue desvincular isso do seu trabalho. Não, não é meu foco, mas qual a relevância
dessa preocupação de condição de saúde. Então, a obesidade vai entrar nesse impacto diretamente na saúde do sujeito, né? Isso é fato, né? E aí tem um ponto interessante nessa discussão que você trabalha, que pode se aprofundar, que é a pressão social pela magreza. Tem a Maíra lá de Goiás, que eu sou goiano, os colegas, eu sou goiano, sou do mundo, na verdade, né? Mas aí, aquela menina, você vê que ela, se dá um toque nela, aquela menina desmancha. E a gente sabe que aquela menina está doente, mas ela não se enxerga um doente, ela está numa pressão social. Aí eu, mas você já sabe da minha fala, assim, quantas pessoas de 22, 25 anos morrem ultimamente fazendo cirurgia totalmente desnecessárias? Mulheres bonitas, homens bonitos, morrendo fazendo cirurgia. Então, essa pressão social está invocando na morte. Ou seja, vai além da saúde, vai na morte desse consumidor, desse sujeito. Esse é um ponto interessante. E sacrifício, eu acho que é um ponto interessante. Suzane falou, eu estou com um trabalho com a Maga, que é de Recife também, sobre sacrifícios aí em redes sociais. A loucura, o que, que é o sacrifício. Então, aprofundar um pouquinho essa história de sacrifício em outras esferas de consumo. Né? Esse sacrifício, a Suzane colocou isso muito bem, estou reforçando, em outras esferas o sacrifício também acontece. Então, refletir um pouco sobre isso, fazer algumas ilações sobre isso. Né? E automaticamente o sacrifício na saúde mental do sujeito. Isso é um impacto, é doença mundial. Né? Então a gente tem uma discussão séria em relação aí à questão de saúde mental. Outro ponto, não é teu objetivo, mas só na reflexão, que você é um pesquisador, aí fica a dica como pesquisador: interseccionalidade. Por que interseccionalidade é importante para a sua discussão? Porque você vai discutir marcadores sociais, gênero, raça, classe social e sexualidade. Isso está muito envolvido com o corpo. Então, interseccionalidade é uma coisa que vai tangenciar o seu trabalho de forma direta. Não é para agora, mas você pode aprofundar, continuar pesquisando, porque você tem aí o corpo, a comparação social, a pressão social diretamente envolvida nesse processo, na gordofobia que você trabalha muito bem. Eu acho que trabalhar um pouco mais as reflexões, as implicações desse trabalho em outras áreas, né? Não só em marketing, mas talvez aí em política, educação, saúde, comunicação. Você pode fazer reflexões das implicações do seu trabalho nessas áreas. É evidente que aqui é marketing e nós podemos contribuir, mas o que falta no Brasil, de modo geral, é a educação da população. Então, isso é fundamental. E aí discutir, estou fazendo uma provocação, interseccionalidade e gordofobia. Eu acho um ponto de reflexão, de contribuição do trabalho aí nesse ponto, né? Outras explorações que você poderia fazer no seu trabalho, né? Não nesse, mas se for mandar para o periódico, fazer reflexões nessas discussões. Você poderia explorar corpo positivo e o orgulho de ser gordo. Nós temos também o contraponto, né? Aquele corpo chamado body positive e fat pride. Então você vai ter teorias e abordagens teóricas nessa discussão. Então acho que vale a pena você fazer reflexões sobre isso, tá bom? Parabéns mais uma vez, depois você pondera, tá bom? Suzane, não por último, não significa menos significativo, pelo amor de Deus, não fique brava comigo, tá bom? Parabéns, gostei muito do seu trabalho, gostei muito. Como eu disse, Marconi é um grande parceiro, é um grande amigo. Usar teorias de inovação e ativação de norma, né? Então, são interessantes. E acho os três trabalhos, os quatro trabalhos, vão trabalhar e evidenciar as interações entre fatores individuais, sociais e atitude e comportamento. Qual trabalho dialogam nesse sentido? Acho que por isso que eles estão aqui nessa sessão. Isso é interessante, tá? Então, você fala excluir algumas variáveis, né? Complexidade, estabilidade. E aí é um contraponto interessante de uma reflexão aprofundada nisso, né? A primeira, a complexidade, você fala que tem muita teoria, tem muito material, tá? E a outra é que é impossível medir. É impossível medir? Eu acho que faz uma reflexão boa sobre isso. E ter quantidade de material não significa uma razão simples para excluir. Então, esse é um ponto interessante para você refletir, né? A gente pega um gráfico lá do OpenScience ou outro, assim, tem muita publicação, então vou desistir porque está todo mundo pesquisando. Tem pouco, o gráfico é baixo, declinando. Não é mais relevante. Não, talvez seja relevante, as pessoas vão considerando fatores sociais interessantes, fator de pesquisa interessante, um agente de pesquisa. Então, o gráfico lá, alguns pesquisadores, alguns examinadores de banca vão falar que
está saturado e outro que não tem mais nada. Cuidado com essas afirmações aí sem coerência, tá? Não estou falando que você fez, estou falando que quando você exclui, reflexões deverão ser feitas sobre esses dois pontos, tá? Então, a complexidade é uma variável, né? É, porque ela vai mostrar a divergência, divergência de resultado aí para você testar. Então, testabilidade, explicar a impossibilidade de experimentação, que aí você exclui por isso, você explicar por isso, então, como é que se impacta no processo em si, né? A reputação da A4 é interessante, porque você fala em normas pessoal. Esse é um ponto interessante de discussão, né, que a gente está falando com intenção. E aí, outro, nessa discussão, um ponto que me fez refletir bastante, por isso que eu fiz questão de anotar, eu vou ler o que eu anotei. O artigo conclui que renda não influencia os aspectos cognitivos da decisão, mas impacta nos aspectos morais. E aí, outro ponto interessante. Pessoa de baixa renda se sente mais sensibilizada, mas não tem recurso. Olha, então, a renda influencia. A renda influencia. Então, a exclusão disso vai impactar no outro. Então, cuidado com essa questão aí da exclusão sem um detalhe. Porque exclusão, eu consigo saber que baixa renda tem influência. Você trabalha isso. Observabilidade, você vai tratar uma coisa... Eu não domino, então eu não vou me aprofundar, não. Mas eu achei interessante que você explorasse a visibilidade tecnológica. Você fala que a discussão de sobre influencia, tal, tal. Aprofundar a discussão sobre observabilidade, explorando nuances desse conceito. Abordar, por exemplo, a importância da visibilidade tecnológica, influência de observação direto e indireto por meio de mídia e o papel da comunicação nesse processo, tá bom? Eu acho que aí tem um ponto interessante, políticas públicas, você pode discutir, né, como dá mais trabalho, acho que você pode aprofundar essa discussão. Nas considerações, mostrar essas barreiras aí de oportunidade para difusão da energia solar, eu conto uma experiência rapidinho para vocês, e apontar futuras pesquisas, acho que a gente já falou, um colega falou, trabalhar nesse sentido, tá? Então, aprofundar esses pontos é interessante. Henrique, obrigado, gente, minha parte pode estar finalizada por enquanto, tem 8 minutos, mas eu quero contar uma experiência. Quando você perguntou sobre energia solar. E na Paraíba, eu construí uma casa em 2014. Em 2014, eu pretendia botar energia solar. Eu não tenho nenhum chuveiro elétrico em casa, tudo é placa solar. Mas eu usava energia, que é energia, Energisa, eu usava energia da Energisa. Eu queria colocar energia solar. Então, eu fiz a projeção, ficava em 35 mil e o meu retorno em 7 anos. Eu fiz em 2022, eu paguei 32 mil, retorno em 5 anos. Minha casa não tinha nada. Eu vendi essa casa recentemente, devido à questão pessoal. Eu vendi essa casa esse ano. Então, ela não tinha uma torneira, não tinha um chuveiro elétrico. Então, eu tenho 3 ar-condicionado, que eu saí de 600, R$ 700 para R$ 177, que eu pago a taxa mínima. Pagava a taxa mínima. Então, essa é a realidade. Aqui na Paraíba, a gente tem várias fazendas, que chamam fazendas de energias solares. Então, na Paraíba, tem várias fazendas de energia solar. Gente, parabéns, sucesso. Fica aberto aos complementares. Messias, João e depois, se Suzane quiser ponderar alguma coisa. Nós temos aí 7 minutos. Desculpa aí, tomei o tempo de vocês. Então, agradecer, né, inicialmente, poder participar dessa sessão foi muito enriquecedor, não só hoje, mas ontem também, né? Eu acho que hoje foi uma continuidade. A professora Leonor contribuiu bastante e ela fez uns pedidos, assim, umas sugestões, uns barra pedidos que vão contribuir bastante com o trabalho, mas provavelmente para a finalidade inicial não seja, não tenha como. Mas eu achei bastante pertinente, professor. A gente tem uma limitação de páginas, né? Como eu não escrevi em inglês, então, até porque o foco é pesquisador brasileiro, a ideia, né? Então, acabei escrevendo em português, enfim, tem 16 páginas, mas o outro trabalho que o senhor vai ter a oportunidade de ler, espero, ele tem um pouquinho mais de página e tanto as contribuições que foram colocadas aqui e também como os avaliadores que fizeram a avaliação para o CMEAD foram bem pontuais, né? Eu acho que disseram assim, ó, melhor tua introdução tem que melhorar, enfim, ela já está ajustada. Eu acho que seria interessante, de fato, fazer esse comparativo. Eu faço a discussão só da lógica, mas não dos métodos.
inicialmente foi a ideia inicial fazer essa comparação entre as lógicas da adição e a lógica da necessidade, considerando que todos os outros trabalhos geralmente trabalham nessa lógica da aditiva, né? O experimento, o PLS, enfim, as equações estruturais, no caso. Então, se eu fizer, por exemplo, uma discussão voltada para um deles, eu vou ter que justificar também, né? Porque eu vou trabalhar. Porque eu escolho o experimento para contrapor com a lógica da necessidade, se a lógica da necessidade é um arcabouço. Enfim, eu vou ter que tomar uma decisão, em relação a isso. Os outros pontos, um ponto eu fiquei em dúvida se a limitação era do estudo ou do método. O senhor pediu para eu avaliar, ó, acho que tem que melhorar a discussão de limitação. Seria a limitação do estudo em si ou da metodologia da NCA? Não, apresentar as possíveis limitações, se ela tem, não Ah, do estudo, sim. tá? Ah, perfeito. Pronto, tá anotado aqui. Então, Eu enfim, eu acho que todas vou te essas. contar, os colegas não vão falar nada, eu vou te contar, vou te dar 10 segundos para você finalizar e mais 1 minuto e meio para cada colega depois. Pronto, então tá encerrado. Depois eu pergunto, se tiver alguma Não dúvida. vai dar tempo? Vai, mas tudo bem. João, você tem 1 minuto e 15, 2 minutos e 15. Não, só quero de verdade agradecer ao professor Nelas pelos apontamentos, aos colegas. De fato, a gente só se conhece virtualmente há alguns anos, né? A gente já dividiu alguns trabalhos assim de não trabalho efetivamente de artigo nem nada, mas de participações mesmo em alguns lugares, em alguns eventos. Para mim é uma grande satisfação, né? Ter você aqui gerindo essa sala e principalmente trazendo esses apontamentos. De fato, tem muitas questões ainda que eu preciso ver nesse trabalho, tem muitas questões que eu preciso deixar mais redondinhas para poder submeter para uma revista. Agradeço aos colegas pelas contribuições e principalmente por esse momento aqui. Obrigado, amigo. O privilégio é todo meu. Suzane. Eu quero agradecer também ao professor Nelson e também aos demais. Acho que essa sessão foi bem cooperada, né? Então, foi bem dinâmica, gostei muito. E também fiquei muito feliz porque o professor Nelson, ele falou, apontou coisas que ontem não tinham sido apontadas. Então, né? Melhorou muito. Principalmente, professor, eu vou reler de novo os meus dados, as análises nessa questão da renda que o senhor falou aí, né? Porque essa parte, professor, foi uma das partes assim, que eu fiz por último. Sabe quando você está já chegando na areia? Aí você não acaba fazendo tanto. Mas assim, foi muito bom isso que o senhor falou, porque, né, acendeu aqui uma luz. Aí eu vou voltar lá nos dados, vou reler tudo para aprofundar melhor. E também dar uma olhada nessa questão da observabilidade e esses outros pontos, né? Das barreiras e políticas públicas também, que eu acho que dá pano para manga aí escrever mais alguma coisinha. Mas agradeço mesmo, foi muito bom. E agradecer aos demais também. E foi muito bom essa sessão. Muito obrigada mesmo, professor. Obrigado, Henrique. Estão soltando. Fecha para tirar pelo menos uma foto. O povo está expulsando. Nós temos 2 minutos, o povo está expulsando a gente, cara. Que coisa. Fecha aí. A gente consegue tirar uma foto da gente? Rapidinho. Quer falar alguma coisa, Henrique? Fica à vontade. Eu também queria agradecer a oportunidade de participar aqui, foi realmente muito rico, é um prazer, não conhecê-los, não conheci ainda, mas prazer conhecê-los, espero que algum dia pessoalmente também, vai ser uma imensa honra, e também fico realmente muito contente de participar, de absorver indústrias diferentes, né, que eu sou uma pessoa muito dedicada a experimentos do comportamento do consumidor, então realmente, quando se dedica a uma área em específico, a gente acaba deixando de lado muitas outras também são tão interessantes quanto, né? Então, essas oportunidades de ver espectros totalmente diferentes, de estudos diferentes, é muito rico. Eu fico muito feliz de poder participar e absorver ótimos trabalhos, como foi de vocês. Muito obrigado. Obrigado. A gente consegue tirar uma foto? Um print, aliás, né? Como fala meu filho, uma print, vamos Acho que tirar uma tem que print. tirar esse temporizador, não? Para poder. É, tira a Isso. apresentação aí. Ah, Consegue não tirar? tinha. Uhum. Só pra gente ficar mais pertinho, calor humano. Eu tô, como é que eu tô? Tô em modo. Eu tô em destaque aqui. Como é que eu coloco? Como é que eu mudo aqui minha Professor, você configuração? coloca galeria. Ah, já Geração em consegui aqui. galeria. Onde é que eu vou em galeria, pelo amor de Deus? Onde é que eu estou? Configurações?
No, É, lá em ali a cima do parte Rio. superior direito, Tô fazendo tem, para fechar a janela, um pouquinho para a esquerda tem achei, achei. visualização. Nossa, já temos lá. Pronto, já temos lá. Pronto, perfeito. Vamos lá. Carolina, abre a cama aí, minha filha. Dá mineira na tela aí. Oi, pessoal, eu tava mais como ouvinte, vou abrir também, tá bom? Por favor. Deixa eu tirar um. Carolina está na outra sessão. Carol, abre sua câmera, Carol. Parou a mineira paraibana, porque vive numa. Essa mina fica mais no meu grupo de pesquisa, porque estou aqui, né? Eu conheço a Carol, minha parceira. Gente, desculpa, só sem cortar o clima da foto, mas tem uma pesquisa que a gente precisa responder. Eu coloquei no chat, tá? Por favor, se puderem responder. No chat? São burocracias. Ah, a Suzane tá aí, ó. Muito bem, gente. Parabéns, sucesso, gente. Parabéns mesmo. Ela abre a pasta aqui, né? Vou clicar aqui e vou abrir. Então é isso, gente. Sucesso para vocês. Bom evento. A gente se encontra o ano que vem por aí, se Deus quiser. Parabéns a todos. Sucesso. Pessoal, Qualquer ótimo coisa, dia. entre em contato. Tchau, tchau. Obrigada.